Eu não posso entender que o nosso PT, inclusive confesso publicamente, que eu votei no segundo turno Lula e escolhi o que eu entendia ser a melhor opção. Nós temos esperanças em nosso país para o ano que vem, mas temos crise pela frente. Eu espero que o companheiro Lula, já que está na moda falar assim, já que seus quadros do PT, do PCdoB, e os partidos também aqui no Senado também tem gente competente, com honestidade, com caráter, com história, para assumir o Ministério da Defesa, eu não tenho como indicar ninguém à defesa, eu não faço parte da equipe do Lula, nem tenho o poder de veto, mas tenho a minha voz aqui, inclusive confesso publicamente que eu votei no segundo turno Lula. Inclusive confesso publicamente que eu votei no segundo turno Lula. E qual é a grande novidade? A grande novidade é que surgiu agora a Lotecanet, lá de Feira de Santana, na Bahia, do meu amigo Arquibaldo. E a Lotecanet é o seguinte, hein? São 10 jogos, não é? Você joga seco, palpite único R$10, só R$10, e não acumula. Se não saiu 10, acaba saindo 9 e assim por diante, não é? E o interessante, 70% da arrecadação vai para o prêmio para o vencedor. E você pode ter maiores informações acessando o link aqui no descritivo do vídeo, do Telegram e também do chat, não é? O telefone está aqui, o WhatsApp, embaixo o tempo todo na tela. E boa sorte para você no Lotecanet, hein? Chegou para ficar, eu acho que você vai ganhar um dinheirinho lá também.